Recebidos, todo mundo muito bem educado. E agora a gente vai mostrar para vocês os food trucks daqui de Chimbarongo. Chimbarongo, Chikungunya. Só food truck de primeira qualidade. Chimbarongo. Ó, vem o carro aqui. Mas você botou o pé na rua, nego para. Qualquer cidade. Que nem quer ir.
que nem quer ir. Ah. Isso. Thank you.